Trago em meu corpo as marcas do meu tempo, meu desespero, a vida num momento, a fossa, a fome, a flor, o fim do mundo. Hoje trago no olhar imagens distorcidas, cores, viagens, mãos desconhecidas, trazem a lua, ruas, minhas mãos. Mas hoje as minhas mãos enfraquecidas e vazias procuram nuas pelas luas, pelas ruas, na solidão das noites frias com você. Pois então, eu trouxe uma música. E eu acho que vocês vão gostar muito. Qual é? Qual é? Deixa eu botar, rapaz. Vamos ver se o som desse carro é bom mesmo. Mas eu vou botar alto. Pode botar. Vou botar alto, viu? Prepara aí, Martim e Isabela. Bom de cama, quer que eu quero mais? Tá certo. Fazer um casal bonito. Mas tá tudo massa. Vambora. Bora. Antônio, bora.
Como é que foi lá? Foi um barato. A gente foi dar uma volta na praia. Foi... Tá, mas você demorando um pouco. Acho que tem gente querendo ir embora já. Ah, tá certo. Tá. Eu vou lá chamar os meninos e vou levar um prato de moças, né? Tá. Vai lá. Catarina. Fernando, Fernando, Luiz Fernando e Júlia, bora? A gente vai cantar parabéns, vem. Vocês continuam, vamos lá. Bora. Tia Lúcia. Não é todo dia que alguém faz 70 anos. Eu não sei se a senhora sente a idade, ou se a senhora é como a gente acha que a senhora é. Uma menina de 70 anos. Eu tenho 12. E lembro da senhora levar a gente, os sobrinhos netos, ainda pequenos, para a Fecim, no Parque da Jaqueira, para tomar um sorvete na Sabor do Salesiano e no São Luís. A senhora foi, e é, a melhor tia que a gente poderia ter. Tia Lúcia foi uma danada. É uma danada. Foi campeã de ping-pong e voleibol no clube português. Ela tocou violão, piano e violino na sua juventude, tendo participado de várias apresentações no Teatro Santa Isabel. Inicia sua vida universitária aos 18 anos, onde foi aprovada em segundo lugar no vestibular de Direito Federal de Pernambuco, no ano de 1931. Dando início a uma carreira vitoriosa, que fez do seu nome o sinônimo da decisão na área, no nosso estado, numa época com poucas pessoas, poucas mulheres ingressando no ensino superior, e onde poucas trabalham no campo de direito e das leis. Não, tem mais, tem mais. Depois de estudar e morar em São Paulo nos anos 40, tia Lúcia voltou para Pernambuco. Foi trabalhar no interior, nos anos 60. Momento difícil para ela, para a família e para o país. Sofreu perseguição, chegou a ser presa. Temos muito orgulho dessa sua trajetória, tia Lúcia. A vida de tia Lúcia daria um livro, um filme, uma música. E aqui, nós desejamos saúde, felicidade e propomos um brinde à senhora. A nossa querida tia Lúcia. Parabéns, tia Lúcia! Vocês esqueceram, pularam a revolução sexual. Né? Tô brincando. Eu tô muito tocada. Mesmo, de verdade. Mas agora eu queria falar uma coisa que ficou faltando, que vocês não falaram e que eu vou dizer. Vocês mencionaram uma série de coisas que eu fiz e que fizeram parte da minha vida. Mas vocês esqueceram de falar de Augusto. Augusto foi meu companheiro. Eu gostava muito dele. Era amor mesmo. Augusto faleceu, está fazendo 6 anos já.
Ele foi meu companheiro por mais de 30 anos. Era um homem muito bom. A gente nunca se casou porque, acho que alguns de vocês sabem, ele já era casado. Mas paciência, né? Ninguém é perfeito. E aí, hoje, que é meu aniversário, eu queria oferecer um brinde a Augusto. Muito obrigada. Viva Tia Lúcia! Fica até difícil falar depois de Tia Lúcia, depois dessa fala sensacional. Eu vou falar, é rapidinho, mas eu vou falar. Eu não sou um homem religioso, mas mesmo assim eu quero fazer um agradecimento. Vocês sabem que 79 não foi um ano fácil aqui em casa. A gente passou por momentos bem difíceis com a doença de Clara. Essa mulher que eu amo tanto. Posso dizer que foram os meses mais difíceis da minha vida. Levar minha esposa em hospitais. Vê-la enfrentar um tratamento que é tão duro. Reunir Martim, Aninha, Rodrigo e contar a verdade sem contar tudo. Tentar seguir a vida, trabalhar, manter a casa em ordem, manter algum tipo de paz. E hoje Clara tá aqui com a gente. Com esse cabelinho Elis Regina. Que eu acho sexy. Acho mesmo. Recuperada, com saúde. Clara tá bem. E a gente continua junto. Retomando nossa vida. Queria dizer que eu entendo a ausência de alguns nesse processo. Que a vida não entrega um manual pra gente lidar com essas situações, né? Dizer que me tocou profundamente a presença de quem acompanhou tudo isso. Mas, acima de tudo, agradecer por ter o meu amor aqui comigo. Viva Clara! Viva Tia Lúcia! Viva! Viva! Viva!
Ladjane? Ladjane? Oi. Oi. O que é que tem pro almoço? Eu tava fazendo... Da porta achada. Eu tava fazendo um franguinho. Ah, tá bem. E uma verdurinha tem? Tem. Vou fazer. Vou pra praia. Então vamos lá, pessoal. Bichinho do ha-ha agora, soltando um pouquinho. Ha, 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 ha. Na mesma frequência. Ha, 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 ha. Coisa séria. Ô, Thiago, solta. Isso! Baixa um pouquinho. Parou! Gargalhou! É gargalha, gargalha! Energia, gente, energia! Vamos, Clara, pra sorrir, Clara! Concentração. Fica à vontade, tem lugar pra todo mundo. Respeito. Todo mundo, continua. Respeito, seriedade. Bezerra em QAP. Na escuta. Traz o barco aqui pra localidade do Aquário. Dona Clara vai dar entradinha, hein? Positivo. Positivo, meu velhote. Vamos seguir pra aí. Positivo. Ô, Roberval, tu não acha isso um exagero, não, hein? Que é isso, dona Clara. Olhe pro mar, olhe. Tem ninguém tomando banho. Vá lá, dê seu mergulho rapidinho, depois saia tranquilinho, vá. A gente já conversou sobre isso. É que a senhora é importante, quem manda ser importante. Vira pra mim, por favor.
41 anos. Toca perfeito. Bom, eu queria começar te perguntando. A senhora, perdão, você tá escrevendo um livro novo e eu percebi que na sua casa tem muita mídia física, né? Vinil, disco, fita. Numa época em que a mídia digital toma conta de tudo, você só escuta música no estilo antigo? Não, eu escuto música no estilo antigo. Vamos fazer uma coisa? Vamos encurtar um pouquinho essa história pra não gastar o meu tempo, o seu. Eu vou te explicar mais ou menos tudo o que eu acho, de uma maneira geral. Eu gosto de tudo, tá certo? De MP3, streaming. Tendo música pra mim, tá bom, tá importante, entendeu? E essa nova tecnologia em geral. Mas posso te contar uma história? Claro. Opa! Aí. Tirou? Então. Esse disco eu comprei em Porto Alegre, um sebo. É, o meu eu emprestei pra alguém, nunca mais vi. Eu tô aqui num dia, assim, calminho, domingo. Abri o disco pra ver. Olha o que encontrei dentro. Esse artigo do Los Angeles Times. Nossa. Esse artigo é de novembro de 1980, tá certo? Esse disco, o Double Fantasy, foi lançado em dezembro de 1980. Ou seja, o artigo foi publicado semanas antes do John Lennon ser assassinado, no dia 8 de dezembro de 1980. E eu nasci no dia 21 de dezembro de 1980. Gente, que incrível! Olha só, esse artigo aqui, que foi publicado semanas antes de John Lennon ser assassinado e de você ter nascido, diz o seguinte: os planos de John Lennon para o futuro. Esse disco, esse que eu estou segurando, passa a ser um objeto especial. Tá entendendo? E você não conhecia o dono. Eu não te disse que eu comprei lá em Porto Alegre, não sei, não sei quem era o dono. Eu só sei que foi comprado em Los Angeles, foi parar em Porto Alegre. Quer dizer, nem sei se foi comprado em Los Angeles, né, na verdade. E veio parar aqui. Legal. Então, mídia digital, tudo bem. Isso aqui é feito uma mensagem na garrafa. Boa tarde. Seu Geraldo. Como vai, dona? Como vai, senhor? Tudo bem. Oh, boa tarde. Boa tarde. A senhora nos receberia?
Depende, seu Geraldo. Se o senhor veio aqui para discutir a minha proposta sobre a compra do apartamento daqui de cima, eu lhe mandei essa proposta. O senhor não respondeu, mas imagino que o senhor seja mesmo uma pessoa muito ocupada, tá certo? É sobre isso, seu Geraldo? Nós viemos aqui conversar com a senhora. Sim. Uma boa conversa, olho no olho, que é a melhor coisa. Nós dois trouxemos aqui para a senhora uma contraproposta. Que ótimo! Do apartamento aqui de cima. Não, aquela conversa que nós tivemos anteriormente é sobre a compra do seu apartamento. Ah, é sobre a venda deste apartamento? Exato. Eu não vou vender, seu Geraldo. O senhor já sabe disso. Dona Carla, é uma proposta, Dona Clara. Dona Clara... Onde é que tu tava? Tava lá embaixo, barrendo. Dona Clara, é uma proposta muito generosa. Mesmo sendo fora do padrão de mercado, para esse tipo de área construída. Mas nós fizemos essa proposta para a senhora. Vamos resolver logo isso? Vamos resolver logo isso, senhor Geraldo. Meu apartamento não está à venda, eu não vou vender, tá certo? Agradeço a visita, mas até logo. Dona Clara, primeiro eu queria te dar parabéns. Eu consigo ver daqui de fora que você modernizou a planta do apartamento. Ficou muito bonito. É, muito interessante. De muito bom gosto. Parabéns. Meu nome é Diego. Eu estou à frente desse projeto agora na empresa, que, aliás, é meu primeiro projeto e eu estou super orgulhoso. E me sinto à vontade de dizer que temos ótimas notícias. Sim. E eu vou te dizer o porquê. A primeira delas é que o projeto agora se chama Aquarius. É seu filho? É gente? Não. É o meu neto, Diego. Tem feito um trabalho muito interessante na construtora. Obrigado, vó. Você disse Aquário? É o novo Aquário. A ideia é manter o nome do mesmo edifício que existia aqui nesse lote. Existia? É uma forma de preservar a memória da edificação, né? Não estava no projeto inicial, mas junto com a nova oferta é mais uma boa novidade dessa proposta. É... O prédio existe. Tanto existe que você está encostado nele. Foi uma maneira equivocada de me expressar. Isso. Agora, antes de eu entrar e fechar a porta, me diga uma coisa. Qual era o nome do projeto antes de ser o novo Aquarius? O projeto inicial era o Atlantic Plaza Residence. É, seria um bom nome. Não é? Soa bem. A gente prefere Aquarius. Bem, obrigada pela visita. Nós queremos deixar claro aí que nós estamos sempre abertos ao diálogo. Tá, obrigada. Com licença. Até logo. Caso queira ler com mais calma o projeto. Obrigado, Clara. Eu vou buscar uma água, que eu sei que você tá nervosa, viu?
Tudo bom? Onde é que estão as minhas músicas? Ah, estão aqui no pendrive já. Ah, no pendrive? Mas depois você vai passar pro meu celular? Passo, sem problema. Passa? Mais tarde a gente faz isso. Tá bom, coube tudo? Coube aquela lista lá que você me passou. Uhum. E eu coloquei umas coisas novas aí que eu acho que você vai gostar também. Ah, que ótimo. Agora tá assim, é. Assim. Sugerindo coisa. É. Vou colocar aqui pra mim. Deixa eu ver. Ah! Tá aí, ó. Ouvi isso. Eu sei que eu tenho um jeito meio estúpido de ser e de dizer coisas que podem magoar e te ofender. Engraçado. Mas cada um tem o seu jeito. Que é? Tô meio alegre hoje. É? É. É porque... Tá vindo uma menina aí do Rio de Janeiro, quinta-feira. Você me acusa. Ah, é? Tá vindo aí? Como assim? Ah, a gente se conheceu no Facebook. Ela é amiga de Marcelo, lembra de Marcelo? É, eu lembro de Marcelo. Pronto. Aí a gente se conheceu através dele. Conversou durante um tempo. Se curtiu e ela tá vindo aí. Nossa. E ela vai ficar onde? Ela vai ficar lá em casa. E seus pais já sabem? Já tô sabendo. Aham. E tipo delivery, assim, é? Delivery, tia. É. Não sei, né? Vamos ver. Ah. Eu acho ela massa. Vamos ver o que acontece. Adoro. A beldade tem nome? Tem nome. É Júlia. Júlia. Lindo nome, adoro. Olha, faz uma coisa. Toca Maria Bethânia pra ela. Mostra que tu é intenso. Tá bom. Vou mostrar. Palavras são palavras e a gente nem percebe o que disse sem querer e o que deixou pra depois. Mais importante é perceber que a nossa vida em comum depende só. E qual a proposta deles? Ah, não sei, eu rasguei o envelope. Você rasgou? Tu não teve nem curiosidade de saber o que é que era? Não. Essa é minha irmã, viu? Você tá certíssima. Será que não existe nenhuma medida judicial pra fazer essas pessoas pararem de mexer o saco, não? Mas eles chegaram lá, bateram a porta, pediram pra falar com você, não tem nada de ilegal. E os outros apartamentos estão vazios ou tem algum alugado? Tudo vazio. Compraram tudo. Aí fica no tempo deles, né? Se vende, se aluga, enfim. É. Clarinha, eu não queria falar, não, mas tem que dizer, né? Eu penso uma coisa só, é sobre a qualidade de vida sua. É a única coisa que me preocupa. O resto é o resto. É. Bem, sabe o que eu quero fazer essa semana? Ah. Eu quero ir dançar. Ah, que ótimo. Vem comigo, Fátima, vamos? Ah, bora? Ah, Antônio. Antônio, me libera. Vai, ah, sim, pronto. Antônio. Eu não vou, né? Então, não vou. Eu vai, ouvi isso, Antônio, me libera. É, ele tem que deixar. Ah, eu pensei que fosse junto também. Ai, que isso. O que não falta é bailarino lá, querendo dançar. Thank you.
sabe tanta fofoca. E tu conta tudo como se tudo fosse verdade. É impressionante. Ah, minha filha, Central Pernambucana de Fofoca, piscina do Clube Alemão. Vocês estão todas bronzeadas. Né? Cheinha, a pele moreninha. Agora o veneno. Sim. Quando eu cheguei em Recife 10 anos atrás. Eu praticamente casei com a comunidade de lá. Não, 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 não. Você deu pra toda a comunidade. Eu? Ela é generosa. Eu sou uma boa pessoa. Eu fico com pena. Por isso mesmo. Eu quero morrer. Vai, vai, olha lá, vai. Vai dar uma olhada lá na frente. Leandro. Quem? O advogado aposentado de acesso. Ele era casado com a Ana Lúcia. Que morreu faz uns 10 anos, uma coisa horrorosa. Ai, meu Deus. Você é a de útero. Verdadeira provação. Festa de doença. Hoje é dia de festa. Vamos falar de coisa alegre? Tirou tudo, coitada. Tirou tudo. Porque eles tentam disfarçar, sabe? Tô dançando ali, mentindo. Não olha, não. Não tá de bobeira, não. Agora eu tô de olho. Olha, essa Silvia. Não foi aquela que foi lá na livraria comprar 3 metros de livro porque o arquiteto tá na mão. 3 metros? Meu Deus do céu. Agora, a inteligência dessa, tu devia ter perguntado, tá aberto ou fechado? Tá aberto? Apaixonei. Eu quero morrer amiga de vocês. Pelo amor de Deus. Essa festa tá caída. Vocês me enganaram. Vocês disseram que tinha um monte de homem bonito aqui. Não vi um. Tirando o garçom. Você tá precisando de óleo. Não sei. Quem, Clara? Não sei, que não vou dar. Não vou dar. Batei seu olho no capixaba ali, né? Aonde é que é? Quem? Não, olha, gente. Ah, e ele bate pra caramba, que eu vi. Ouvi dizer que é viúvo. Tem o quê? 60, 65? Não tá meu gênero. Que isso, gente? Não, o cara tá inteiro. O que é isso? Tá velho? Uma coisa. Vocês se lembram por que a gente veio aqui hoje à noite? Lembram-se por quê? Eu vim pra beber. Qual o motivo? Ah, não, aquele assunto que a gente veio pra conversar. Ele principal. A gente precisa conversar com você. Ai, gente. Não, aqui, a gente queria saber de coração, sabe, se você tá bem e como é que tá sendo essa sua vida profissional. Eu tenho apreciado com moderação. Eu telefone. Eu não tenho coragem. Eu já tenho. Obrigada. Eu não tenho coragem de pegar o Eu não digo que essa água não beberia. Cresce, você sabe de uma coisa que eu sempre achei que quem ia ter coragem era você. Eu? É, com essa carinha de santa, né? São as piores. Mas eu sou um homem, minha filha, pra mexer com você, jovem, profissional, gostoso. Profissional é bom, eu gosto, assim, profissional, gostoso, é bom. É, gostoso. Então eu vou passar o telefone pra você. Não quero, não, muito obrigada. Você não precisa. Mas a piada é que o lado de cá não ouviu. Não, deixe para fazer hoje, que tá você pode fazer agora. Que isso? Comercial de garotão. Passa agora. Passa agora em geladeira, Brasil. Pensa aquelas coisinhas que a gente cola no celular. Passa agora enquanto tem saúde. Celular. Você tá aqui a passeio? Você tá aqui a passeio?
hoje eu vim passar uns meses aqui com a minha filha. Ela mora aqui já. E a sua esposa? Eu sou viúvo. 5 anos. Eu também sou viúvo. Sou. Há 17 anos. Aqui é bom, aqui é muito bom. Vem cá que eu quero te mostrar. Aonde, ó? Ei, a minha cidade, o meu lugar. Oh, hey. Exagerando. Não. Eu tive minha cirurgia. De mama? De mama. Você é ótima. Mas eu preciso te levar em casa. Eu tomo um táxi. Não, não. Eu faço questão. Te levo em casa. Muito obrigada, moço. Boa noite. Bom dia.
Eu tô aqui todo dia, eu sei o que eu tô falando, rapaz. É, tu tá querendo me botar medo. É, mas é bom ter um pouquinho de medo mesmo, né? Quer dizer, eu tô falando isso, mas eu não gosto também desse negócio de medo, não. Acho que já tem medo demais de muita coisa. É porque na profissão da gente tem que lidar com isso mesmo. Quantas vezes eu e os colegas a gente salva quem não teve medo? Ou quem esqueceu de ter medo? Ô, dona Clara... Olhe discretamente aqui pro meu lado direito. Tá chegando um menino na bicicleta. Tá certo. Dá uma dica aí de cor de roupa. Camisa cinza, calção preto. Ó. É traficante. É. Vende erva? Dizem que é da boa, né? Mas é só pros filhinhos de papai, né? Bicicleta cara, todo branquinho, né? Segunda e quarta tá aqui de manhã. Sexta-feira vem de tarde. E assim vai. E vocês colaboram aí com a polícia também? Nada. A gente aqui fica muito exposto. Né? Nessa praia aqui tem de tudo. Olha lá. O expediente dele é atrás das barracas, tá vendo? Ó. Dona Clara. Bom dia. Daniel. Daniel. Filho de Jorge e seus antigos vizinhos. Oi, Daniel, como é que você tá? Tudo bem contigo? Seu Jorge, como é que tá? Papai faleceu, né? Tá fazendo 2 anos. Oi, Daniel. Me desculpa, eu não sabia, não fiquei sabendo. Meus pêsames, viu? Obrigado. Tava passando aqui, vi a senhora e resolvi vir lhe pedir diretamente pra resolver a questão lá do apartamento, né? Uhum. Tem tanta gente sendo prejudicada, dona Clara. Papai mesmo negociou a área construída há 6 anos, morreu e até agora nada. Não tô entendendo. A senhora tá entendendo. A senhora é doida? Opa. Não. Pode deixar pra deixar tudo. Todo mundo saiu de lá, menos a senhora. Se a senhora pensar direitinho, a senhora tá sendo egoísta. Daniel, eu te conheci criança, você brincando aqui na praia de surf com os meus filhos. A senhora me conheceu criança mesmo. É. Mas adulto, a senhora não me conhece. Passar bem, dona Clara. Os colchões são para quê?
Eu não sei. Doce. Vem aqui, vem. Quero te mostrar uma coisa. Parabéns, viu? Obrigada. Tu sabe que pode contar comigo pra tudo, não sabe? Sim, sim. Tá certo. Bom dia, Clara. Tudo bem? Como é mesmo o seu nome? É Josimar. Josimar, boa tarde. E o seu nome como é mesmo? Rivanildo. Rivanildo. Boa tarde, Rivanildo. E o seu nome é Diogo, certo? Diego. Diego. Diego, vocês trouxeram aqui uns colchões pro prédio. Será que eu poderia saber pra quê, por quê? Clara... Os apartamentos, eles estão vazios, mas eles são propriedade da construtora. A gente pode trazer o que for necessário pro trabalho. Tá certo. Faz sentido. Dá pra você tirar esse carro, por favor? Porque eu tô saindo. Agora? Agora. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, Clara. Boa. Eu escrevi umas coisas, sabe? Pra você. É. Mais fácil.
Esse é pra Maria João e Bruninho. Não tenho cor, não tenho forma, não tenho cheiro, peso nenhum. Quando sou forte, me chamo vento. Quando sou cheiro, me chamo pum. Estou vivo, mas não tenho ponto. Olha aqui, estava acordado. Eu não acordei ninguém, já estava acordado. Tão bom ter vocês aqui. Eu estava com saudade, sabia? A gente podia marcar uma vez lá em casa, né? Todo mundo. Tu volta quando, Rodrigo? E Márcia? Em Brasília. Márcio é aquele que eu ainda não fui nem apresentada? Zeymundo. Essa correria, né, mãe? Não deu tempo ainda. E não tem nenhuma fotografia? Você não traz um retrato na carteira, uma coisa assim, pra me mostrar? Tem aqui. Mãe é que é dar a benção. Tem que pedir a benção, Rodrigo. Me diz uma coisa, enquanto seu irmão procura ali uma foto que ele possa me mostrar, como é que é esse tal desse Márcio aí? Márcio é um cara bacana, assim, tranquilão, mineiro. Tá dando certo, né, Rodrigo? Tá. Deixa eu ver. Peraí, deixa eu achar a foto. Ih, vi uma agora ali, assim, querido. Tô nervoso. Ah, esse é o Márcio. De BH. Ah, que lindo. Gostei. Que cara simpático, olha. Você também não conhecia, não? Eu já tinha visto foto. Ah, tá. Eu nem foto. Já viu? Já tá apresentado? Tá, obrigada. Meu filho, por favor, vem mais, vem aqui e visite mais, viu? E não manda mensagem, não. Telefone, fale, quero ouvir sua voz, tá bom? Eu lhe trago o Márcio, eu quero conhecer o Márcio. Tô viva, sabe? Ô, mãe, mas como é que a senhora tá lidando com essa situação? É, tô puta, né? E a senhora não acha que tá se estressando com tudo isso? Não, eu disse que tô puta. Quem tá se estressando são vocês. Mas, senhora, tá contando pra gente o que tá acontecendo. A gente só tá preocupado, só isso. E esses adesivos nas portas? Adesivo? Que adesivo? Nas portas. Portas? Adesivo da construtora nos apartamentos. O logo da construtora em todas as portas, mamãe. Menos a da senhora. Achou que eu só tinha visto. Não. Tem mesmo os adesivos, mas não tinha visto, não. Mas aqui é todo dia uma novidade. Um dia é uma coisa, outro dia adesivo. Não tinha visto, não. Deve ter colocado hoje. Vocês entraram por aqui ou por lá? Pela frente. Lá também tem adesivo? Tem. Na área social, na área de serviço. Ai, mamãe, eu vou me repetir, eu vou falar uma coisa que ninguém quer falar pra senhora. Mas eu acho que a senhora devia vender esse apartamento. A senhora vai se livrar de um problema. Que problema, Ana Paula? Ai, mamãe, só que... Nós três ficamos preocupados com a senhora sozinha num apartamento, num prédio fantasma. Prédio o quê, Ana Paula? Prédio fantasma? Você não tem limite, né? O seu, assim... Sua sensibilidade, às vezes, é uma coisa impressionante.
sua visão da vida. Mãe, eu estou falando que eu estou preocupada com a senhora. A senhora está vivendo num prédio que não tem conforto, que ficou velho, que não tem segurança, que não tem estrutura nenhuma. Ele está vazio. Quando você gosta, é vintage. Quando você não gosta, é velho. Tá certo? Vamos fazer uma coisa? Vamos lá para a sala e eu quero, antes de sair, falar uma coisa para vocês. Antes de vocês irem embora, vão lavar a louça, tá? Que hoje não tem Ladjane, não. Vamos. Só acho que mudar de ambiente não vai resolver o problema. Quem cozinhou, não lava. Bom, já que eu já tô fazendo papel de bruxa mesmo, deixa eu perguntar só uma coisa pra senhora. A senhora pelo menos já pensou na oferta da construtora? Porque o que eles estão oferecendo é... não é o padrão do mercado. O padrão do mercado é você oferecer área construída no prédio novo. Eles estão oferecendo em dinheiro. É tipo irrecusável. E como é que você sabe disso? Eles procuraram vocês? A mim não. Sim, sim. Eu falei pros meninos, inclusive, que me procuraram. Eles te procuraram ou você foi procurar por eles? Mãe, sim. Eu fui... eu tenho todo o direito de tentar entender o que está acontecendo. Eu fui tentar... inclusive, o rapaz me parece uma pessoa extremamente educada. Aninha, e a oferta deles qual é? Eles estão oferecendo quase 2 milhões de reais por esse apartamento. Ana Paula. Eu acho pouco. A questão não é o dinheiro, né, Martim? O que que você quer dizer com esse uma pausa apartamento? Ai, mamãe, eu quis dizer que é essa grana por esse apartamento. Foi só isso que eu quis dizer. Esse apartamento é o apartamento onde vocês cresceram. Esse apartamento é na Praia de Boa Viagem. Você não percebe, não, que indo falar com eles, você passa por cima de mim, você me desrespeita. Que isso? É, você me coloca no lugar de doida do Aquarius. É que isso que vai acontecendo, você vai falando com essa gente, me coloca como uma louca, sabe? É que vocês não sabem o que é se sentir louco sem ser louco. Parece que tá endoidando, você tá... você sabe o que é isso, meu filho. Você sabe que é passar por isso, saber que não tá endoidando e que a loucura tá lá fora, não sabe? Vocês lembram disso. Outra coisa que é muito louca aqui é a gente tá falando de dinheiro. Eu posso ajudar vocês a hora que vocês quiserem. A gente não tá precisando de ajuda, mas mãe. Escuta, talvez a Ana precise. Eu já disse. É você que tá precisando de dinheiro, Ana Paula. Olha, mamãe, a senhora deve ser a pessoa aqui nessa sala que melhor sabe como tem sido difícil pra mim depois da minha separação. Agora, o que eu tô dizendo pra senhora é que não se trata só de dinheiro. Eu posso ajudar qualquer um de vocês a qualquer momento. Eu tenho a minha aposentadoria. Tenho 5 apartamentos. E tem todo um patrimônio que foi criado por mim e pelo pai de vocês, que é de vocês. Ah, mãe, por favor, né? Esse patrimônio não foi construído pela sua carreira como jornalista ou como escritora. Fala uma coisa dessa, pelo amor de Deus. O que é que papai tem a ver com essa história, Ana Paula? Papai não tá mais aqui. Por que que papai entrou nessa história, hein? Paulinho da Viola. Há pessoas com nervos de aço. Sem sangue na veia e sem coração. Mas, às vezes, passando o que eu passo, do piscina. A senhora tá cantando pra mim? Ah, minha filha, a viúva do seu pai aqui sou eu, não é você, não, viu? Difícil, né? Mas é a vida. Você vai ter que se acostumar. Agora, isso que você disse sobre o meu trabalho é uma coisa que você vai ter que lidar com isso. Ser com você. Não tem nada a ver comigo. Sabe? Eu sou quem eu sou
E foi assim que eu criei vocês. Eu e seu pai juntos. Sabe? Agora, tudo isso que você fala e da maneira como você fala, sabe? Você parece uma idiota. Ei, mãe. Precisa disso, não? Imbecil, louca, porque agora ninguém se lembra, né? De quando a senhora passou 2 anos fora e meu pai criou a gente sozinha. Para de falar besteira, Ana Paula. Já mandava cartão postal, né? Para, Aninha, tá bom. Perguntando se tava tudo bem. Tá falando demais. Tá bom, ela me chamou de imbecil, agora você não falou nada, né? É que às vezes tu fica meio boboca mesmo. Desculpa, mãe. Acabei. A senhora é muito teimosa. Às vezes a senhora parece uma mistura de velhinha com criança. É que eu sou uma velhinha com criança. Tudo junto.
Você não me conhece, quem tá falando é Clara, é sua amiga da Letícia, ela que me deu seu número. Sim, tudo bom, Clara? Ela me falou de você. É. Você tá disponível, Paulo? Pra agora? É, pra agora. Tá boa em cima, né? É. Casa bonita. É. Coleção de LP. Quer beber alguma coisa? Eu tô tentando matar aquela garrafa de vinho ali, ó. Não, obrigado. Eu tô de moto. Ah, tá certo. Senta, fica à vontade. Sim. Letícia me falou de você. Você é realmente muito bonita. Eu quero que você vá embora. Como é que é? Você quer que eu vá embora? Eu quero que você me coma. Tira a roupa.
Não precisa. Bora! Sai! Aqui, ó! Tá saindo. Ô, Beval, eu queria te perguntar uma coisa. Eu não sei nem se você pode, mas se você tem um telefone que eu possa te ligar, se um caso de emergência, assim. Tenho. Certo. Mas a senhora tá precisando de alguma ajuda? Algum problema, não? Não, é só precaução mesmo. Ah. Tá. Mas... é tipo o quê? Um guarda-costas, salva-vidas? Não, Roberval, não é nada disso, não. Roberval, não presta atenção em nada que eu tô falando hoje. Sabe o que acontece? Eu tô com uma ressaca. Daquelas. Sim. Que dá uma dorzinha bem aqui, assim, sabe? É porque teve uma festa lá no meu prédio ontem. É, ressaca é pau mesmo. É. Festa? É. E tava boa a festa? Tava boa. Dona Clara, a senhora não me leve a mal, não, mas... a senhora tá dando em cima de mim, é? Roberval, eu acho você um homem lindo. Mas você sabe que tem tanta coisa assim rolando na minha cabeça essa semana. Mas não. Eu não tô dando em cima de você. Ah, tá. Não, tranquilo, Dona Clara. Que é, sei lá, é sempre bom perguntar, né? E você mora onde? Lá no Rio de Janeiro? Eu moro no Largo dos Leões, no Maitá, sabe? Ah, conheço muito ali o Largo dos Leões. É? Eu gostei. Conheço muito. Eu adoro o Largo dos Leões. Você sabe que eu tenho uma amiga? Recitinha, ela já faleceu. Mas ela morava ali, sabe? Eu adoro aquela área do Rio de Janeiro, sabe? Eu gosto também. Eu moro ali na Mário Pederneiras. Ah, uma vila, assim. Eu conheço. Eu acho que nem os cariocas destruíram o meu amor pelo Rio de Janeiro. Porque você não gosta de carioca, não? Ela tá brincando. Tá brincando. Entendi. Mas sabe o que é, Júlia? Ah. É que eu gosto muito desse menino, sabe? Precioso pra mim. Acho que ele também gosta muito de você. É? Porque ele me falou muito de você. Às vezes eu penso que eu engravidei do Tomás, mas não lembro. Aí, tem aquelas fotos.
da mãe dele na maternidade, com aquele bebezinho no colo, acaba com o meu sonho. Ô, tia, faz um briefing aí pra turista, vai, por favor. Tá bom, tá Explica bom. Explica pra ela aí, pra deixar tá indo. Tu já mostrou a Maria Bethânia pra ela? Não! Maria Bethânia? Por que você não tocou a Maria Bethânia pra mim? Tu não ia tocar a Maria Bethânia pra ela? Não, não essa é a ideia dela. Toma! Agora eu quero escutar. Vê só, tia. Explica pra ela pra onde a gente tá indo. Muito bem. Aqui é... Aqui é a divisão, entendeu? Ali é o Pina. E aqui é meio a divisão. Sabe, no Rio tem o Leme e Copacabana, certo? É mais ou menos isso aqui. E onde que é a divisão? É bem aqui. Tá vendo? Este cano de esgoto, o emissário. Esse cano é a divisão. Pra cá, do cano, dizem que é a parte rica. Pra lá do cano, a parte pobre. Ou seja, pra cá é Pina, pra lá Brasília Teimosa. Entendi. Entendeu? Aham. E Brasília Teimosa é pra onde a gente tá indo agora. Nós vamos cumprimentar lá de Jane. Trabalha comigo tem 19 anos. O ano passado, você sabe que o filho dela foi atropelado. Ele tava vindo do trabalho na moto. Foi atropelado por um bêbado. E isso aí não deu em nada, nunca deu em nada. Diga aí, pô, o cara bêbado atropela ele e não acontece nada. Hein? Foda. Não sei se vou aturar esses seus abusos. Não sei se vou suportar os seus absurdos. Você vai embora. Obrigada. Foi. Parabéns! Yeah. Preciso falar com você, viu? Tá linda! Obrigada! Ah, amiga do Tomás. Sim. Carioca, né? É. Bonita. É. Essas cariocas botam pra lascar. Só você mesmo, Lala. É isso mesmo. Lala é irmã de Ladijane. A Lala trabalha pra Letícia, que é minha amiga, e Ladijane pra mim. Fala, menino. Paulo te falou sobre ontem? Não, sobre ontem? Não. Você ligou pra ele? Ele foi lá em casa. Engraçado. Eu queria tanto que esse homem ficasse contigo. Mas sabia que eu tô com ciúme. Agora é tarde, né? Agora já foi. Foi bom? Foi bom sim, mas... Por que eu ainda tô processando? Foi bom demais. Não, Clara. Foi bom ou não foi bom, Clara? Pai, diz logo se foi bom ou foi ruim. Foi bom. Então, tirando a festa, sua noite foi boa. Foi.
linda você. Ah, minha filha, com aquele vento da laje, tiveram que fazer um capacete de laque em mim. A senhora viu, né? Não saiu um fio do lugar. Mas estava linda. Bom dia, dona Clara. Oh. Pegar uma aguinha, viu? Estamos começando lá na frente. Tá certo. Comprei toda aquela tinta que tu me pediu. Tá tudo lá no carro, viu? Bom. Caro, hein? Tinta boa. Tinta boa, mas caro. O serviço vai ficar bom, né? Tá certo. Volta aí pra um cafezinho depois. Ah, eu volto. Dona Clara, os homens da construtora estão aqui. Eles estão lavando a escada social. Bom dia, Josimar. Bom dia, Rivaninha. Bom dia. Bom dia, dona Clara. Tinha muita merda ali em cima. Já limparam? Já. Já limparam toda aquela merda ali em cima? Já, dona Clara. Pode ficar tranquila, viu? Tomás e Júlia ainda estão dormindo, viu? Deixa eles dormirem. Saudade do meu filho, viu? Felipe, olha aqui, acho que tem muita foto sua quando você era pequeno, viu? Festa de aniversário, essa coisa. Pelado. Quando era bebezinho. Peladinho, né? Isso? Ele fica. Uhum. Ele fica sem jeito. Saudade que dá, né? Doutor Herculano, né? Quem? Doutor Herculano. Ô, Tom. Linda, grávida. Olha, que massa. Linda. Olha o barrigão dela. Essa aqui é linda. Tá parecendo aquelas fotos do porta-retrato. Tá, bonita. Antônio. Pesado. Aqui, essa mulher, lembra? Ah, o nome dela é... Fazia uma comida maravilhosa, todo mundo adorava ela, lembra? E acabou que era uma filha da puta, roubou nossas joias, roubou joias da mamãe, lembra da avó? Essa aqui, café Deus, lá pro Ceará, nunca mais ninguém viu. É, mas é inevitável, né? A gente explora elas, elas roubam a gente de vez em quando. Não, acho que entra essa aqui. E assim vai, né? Você tá certo. Você quer colocar? Tony, como era o nome dessa criatura? Dagna, não. É Darlene. Como é que é? Darlene? Que Darlene? Darlene Glória. Tony, Darlene? Não é nós, esse nome? Esse feriadão aí. Opa! Acordado. Tudo bem? Tudo certinho, então. E aí? Ó, os discos estão ali que vocês não tiveram tempo de ver ontem, não é isso? É. Ali, ó, pode ver. A gente podia ver agora, né? Vamos lá ver. E querem tomar... herança. Como? A minha futura herança, né? Vai esperar sentado? Futura herança. Clara. Oi? Ó, se a gente tá mandando. E aí, maravilhosas. Oi, menina. Então, esses aqui são as que ela mais escuta, geralmente. Uma graça. Ah, eu gosto muito dessas fotos, viu, de Adalberto. Gosto de todas, acho maravilhosas, mas essas aqui, dessa sequência de Maria Farinha... Ô, pai, que onda é essa do povo tirar sempre foto com o carro? Olha pra ela. Eu vejo tanta gente aqui tirando foto com o carro. O carro perdeu o encanto. Agora é só um carro. Não, eu já vi foto de carro no Facebook. Mas assim, dessa maneira, as pessoas pousando como se o carro fosse um ente da família... Eu acho que não. Juvenito. Era Juvenito o nome da tua empregada.
Era Juvenita, Juvenita. Eu fui arranjar aquele... É. Da... Ainda bem que se lembrou, né? Ainda bem. Quantos anos você me conhece, Antônio? 61. Então, se eu não lembrasse agora, ia ficar o dia todo com esse filme na cabeça, Juvenita. Obrigado. Ainda bem que eu lembrei. Eu acho que a gente já tem foto suficiente, viu, pro pedido do casamento. Mas só esse pouquinho? É porque também tem as minhas fotos, que tá na casa da minha mãe, então... Ah, tá certo. É Arnaldo, o primo da Adalberto? É Arnaldo, pessoa mais engraçada que eu já conheci na minha vida. Deixa eu ver. Você conheceu Arnaldo? É esse? Esse aí. Aqui ele tá tão sério. É, mas também aqui era o dia de formatura de direito, né? Direito São Paulo, um monte de dele, não foi não? Essa foi pra você, Felipe. Por que a piada com a advogada? Deixa pra lá. Vai aprendendo a conviver aqui, porque a gente perde o sobrinho, mas não perde a piada. É mesmo. Eu também te amo, tia. Eu também te amo. Tia Lúcia. Eita, olha. Tia sensacional, Lúcia. Tia Lúcia. Essa quebraram a feira. Quer mais vinho? Eu prefiro. Quero. Quer mais vinho? Um pouquinho só. Gabriel, não, quer mais vinho? Tá bom? Quero mostrar pra senhora também a foto do meu filho, que eu carrego na carteira. É lindo lá do chão. Ô, tia, a gente queria colocar uma música aqui que a Júlia escolheu. Ah? Pode ser? Pô, claro, você tem muita coisa aqui, dava pra escutar tudo. Mas enfim, esse disco aqui, eu me amarro muito nele. E essa música nem é das mais famosas dele, mas eu acho ela bem bonita. Acho que vocês devem conhecer. Ah, então coloca, vamos ver. Põe aí, Tomás. Eu passei muito tempo aprendendo a beijar outros homens. Como beijo meu pai, eu passei muito tempo pra saber que a mulher que eu amei, que amo, que amarei, será sempre a mulher. Como é minha mãe? Como é minha mãe? Como vão seus temores? Meu pai, como vai? Diga a ele que não se aborreça comigo quando me vir beijar outro homem qualquer. Diga a ele que eu, quando beijo um amigo, estou certo de ser. Johnny! Isso. Aqui, ó. Quem tá aqui, ó? Olha, bora, aqui, bora, ó. Bora, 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 bora. Mãe já volta. Ela tá aqui. Super... Meu mar. Que isso? Mãe, com esse negócio fechado, tive que mandar a Cidinha embora. Você mandou a Cidinha embora? Ah, mãe, ela é ótima, a mas ela vivia... Babá. Mãe, não, ela vivia... A super babá, adoro o Pedro. Você mandou ela embora, vai ficar sem babá. Não, eu já tô de olho em outra pessoa. Aliás, eu já tava. Vai ser melhor pra todo mundo. Mãe, eu tô super... Eu tô realmente filha, com pressa. Você conversou com o Armando sobre isso? Mãe, o Armando não faz parte do dia a dia de Pedro. Ele não conhece... Aliás, eu acho que se bobear, ele não vai nem perceber que a babá mudou, sabe? Mãe, ó, aqui tem fralda, tem livrinho, tem a papinha dele, tem tudo. A senhora entrega pra Jane. Obrigada, tá? Quebra essa pra mim, tá? Eu, mais tarde eu tô aqui. Cê, qualquer coisa você me liga, tá? É, claro que eu ligo, mas adianta. Obrigada. Tchau. Cadê o mar, Pedro?
cuidado aí. Bom dia. Bom dia. Sacanagem. Sem nenhuma luva nem nada. Ó, peça. Opa, bom dia. Bom dia. Eu sou o lobo mau, lobo mau, lobo mau. Três porquinhos. Não, né? Três porquinhos. Casa cara. Não. Olha aqui. O chapeuzinho vermelho. Chapeuzinho vermelho. Pedro, chapeuzinho vermelho, o lobo come o vovô. Edlene foi no mercado. Quando ela voltar, eu peço pra aplicar. Sabe que eu não sei fazer essas coisas, não. Sim. Mas quando ela voltar, eu peço pra aplicar. Certo. Agora você. Desculpa, senhora. Moço, como é que o senhor faz um negócio desse comigo? Falar. A senhora viu como é que tá lá na garagem? Vem ver. Dona Clara? Dona Clara? Uma coisa que eu queria contar pra senhora. O que é? Pode ser que foi ser besteira, mas eu acho que não é. Ontem, depois que a senhora saiu pra passear com o Pedro. Ontem? Se aconteceu alguma coisa ontem, o que é que você tá me contando agora?
Ô, minha gente, o que é isso aí? O que é que vocês estão fazendo aí? Vocês estão ficando doidos, aí? Como é que se faz um negócio desse? No meio de Boa Viagem, vocês estão fazendo isso? Precisando melhorar. O que foi? Ô, Diego, você mandou queimar os colchões aqui no pátio? No meio de Boa Viagem? Não, não mandei não. O que é aquilo ali? Queimou sim. Eu vi. Não tô sabendo não. Os restos ali? Olha, eu vou procurar saber quem fez isso e vou repreender. Vocês estão cobertos de razão. Isso aqui não tá certo. É que teve uma festa aqui no prédio. Sim. Sabe? E os colchões realmente devem ter ficado muito sujos. É. É, não da festa, eu tô sabendo, mas colchão sujo não chegou até mim essa informação. Ah, não. Teve colchão sujo, sim. Teve merda rolando pela escada. Tá indo de quê? Você não mandou lavar? Não sabia. De merda na escada, eu não sabia. Confesso. Não, mas tudo bem. Eu não tô julgando nada, sabe? Não é por isso que eu tô aqui pra falar com você, que é o seguinte. Você tem tantos apartamentos nesse prédio, tá certo? Você podia ter dado uma festa em qualquer um dos seus apartamentos. Mas não. Você foi dar uma festa no apartamento 8, que é justamente em cima do meu, e nem me comunicou. É, não, perdão. Isso foi um erro meu. Eu, muita coisa na cabeça, acabei esquecendo. Eu te prometo que a partir de agora, toda festa que eu for dar ou que eu autorizar aqui no prédio, eu te aviso com toda antecedência. Perdão. Agora, Clara, eu vi que você tá pintando a fachada do prédio sem que isso fosse discutido com a construtora, né? A gente também faz parte do condomínio. Será que a gente não melhora essa comunicação entre a gente? Diego, você faz aquele tipo passivo-agressivo. O quê? Passivo-agressivo. Não, claro, eu faço tipo focado. Tipo determinado. É que você não me conhece. Eu acabei de chegar dos Estados Unidos. Eu me formei lá, eu estudei 3 anos business. E agora eu tô de volta com sangue nos olhos. Isso aqui tá sob minha responsabilidade, é meu primeiro projeto e eu vou atacar. Aquela visita que a gente fez lá na sua casa foi uma coisa muito social, né? Uma coisa, vamos chegar junto da Clara, vamos estabelecer um contato. Que não aconteceu, né? Porque você não deixou a gente entrar, a gente ficou da porta. Ninguém ofereceu um cafezinho, uma água, um chá. Queria ter te dado uma opinião mais realista sobre isso aqui. Esse prédio tá vazio, né, Clara? Não. O prédio não tá vazio. Tô aqui, eu moro aqui. Você tá vazio. Mas o prédio tá vazio. O prédio tá vazio e eu, a construtora, todo mundo, a gente tá preocupado com uma pessoa, toda a licença, perdão, da sua idade aqui. Eu não deixarei minha avó, minha mãe morando num lugar desse, sozinha. No Brasil, porque de hoje em dia. Onde é que elas moram, sua mãe, sua elas avó? Elas moram exatamente no lugar que a senhora deveria morar. Olha, no edifício com estrutura, no edifício com segurança. Eu não vou nem dizer o que eu tô pensando, entendeu? Porque isso me leva a pensar onde é que a sua mãe mora. Você vai me desculpar. Sou uma pessoa educada, mas tá você certo. Realmente me tira do sério. Tá certo. Eu acho que aqui não tem mais condições. Eu só acho que uma pessoa preparada como você tem que estar num edifício seguro. Com câmera 24 horas, com qualidade, com segurança. Aqui não dá mais não, cara. Eu confesso que eu entro nesse lugar e eu nem vejo mais esse prédio. Eu só consigo pensar na quantidade de pedreiro, de operário, familiares que me ligam todo dia desesperados para saber se a tal dona Clara finalmente tomou a decisão correta para que todos eles tenham no final do mês uma condição agora, um pouco melhor. Agora, já passou pela sua cabeça que sei que esse seu projeto, o novo aquário, só vai sair mesmo do papel quando você tiver uns 50 ou 60 anos de idade? Pode ser. Talvez. Agora, tem gente que não pensa assim. É? É. Os seus filhos, por exemplo. Não fala do meu filho! De nenhum deles! Cala sua boca! Não fala dos meus filhos! Eu vou te dizer uma coisa, sabe? Tô aqui, parada, perdendo meu tempo falando com você, mas tô pensando numa coisa, sabe?
É impressionante o que se diz de que falta educação, né? E sempre se refere a gente pobre. Mas falta de educação não tá em gente pobre, não. Tá em gente rica e abastada como você, sabe? Gente de elite, que se fala de elite, que se acha privilegiada, que não entra em fila, sabe? Gente como você, que fez curso de business, mas não tem formação humana, não criou caráter, sabe? Não criou caráter. Não tem, quer dizer, tem o seu caráter, é o dinheiro. Portanto, meu amor, você não tem caráter. Só tem essa carinha de merda, é isso que você tem. Eu vou te falar uma coisa. Eu já te disse, eu vou repetir. Eu não tô brincando. Eu só saio daqui morta. Você não me conhece, Clara. Mas tá certo, eu prefiro lhe ouvir e lhe respeitar. Até porque olhando daqui, dá pra ver que você com certeza veio de uma família que batalhou muito mesmo pra chegar onde chegou. Né, Clara? Uma família de pele mais morena, né? Que deu muito suor pra ter o que tem. Te respeito. O senhor vai me desculpar, mas o senhor não pode tratar ela desse jeito não, viu? Cinemão aqui, hein? Olha, não sei se você já chegou a ver, né? Mas, finalmente, publicaram, minha amiga. Olha aqui. Eu gosto de MP3. Você deve ter falado isso. Título ruim, foto horrível. Nunca mais vinhos ao leite. Sabe alguma coisa sobre essa gente? Eu sei mesmo. Clara, é da conta de publicidade deles no jornal. E publicidade, meu amor, só perdem para governo do estado, prefeitura e a concorrente deles, a Pinto Engenharia. A gente fala. É, mas isso a gente sabe, né? Diego Neto. O que é que tu sabe dele? Isso aí. Esse aí eu sei mais, porque é vaidoso, gosta de aparecer, gosta de coluna social, tem assessor de imprensa. Ele tá sempre aparecendo aí. Você não tem lido jornal, não? Não, não lê mais jornal, tá, não. Cadê? Tu não lê nem o nosso jornal mais? Não, não lê o jornal. Então, pra ter conhecimento, esse menino tá envolvido com uma igreja. Igreja? Agora, Diego é afilhado do meu irmão Ricardo, que é arquiteto, você sabe. O Diego é da família. Ricardo fez muitos projetos para a construtora. Ele é arquiteto, isso é natural, Clara. Mas é natural e é lógico. É a extensão dos vínculos familiares aos círculos de amizade. Não é, Ronaldo? Uma coisa bem pernambucana, bem brasileira. Não é, Ronaldo Cavalcante? Quem não é Cavalcante é cavalgado. Queria te perguntar uma coisa. Essa menina que foi me entrevistar é da família? Ana Paula? É minha sobrinha. Tá comigo lá no jornal. Não vamos falar de família. Até porque... Tem irmãozinho caçula.
tá metido numa bronca pesada aí na política, né? Tá vendo? É, Ronaldo, se conseguirem provar todas as acusações, ele tá com muito problema, sim. Desculpa, eu não devia nem ter tocado nesse assunto. Como é que tu aguenta, hein? Eu acho que ainda tô na imprensa, esse santo todo, porque muita gente sabe que eu sei de muita coisa. Eu vi muita coisa. Infiltrei muita coisa. Eu tô achando que tu vai me ajudar. Muito discretamente. Tem uns papéis aí. É, e se fosse divulgado não no meu jornal, obviamente. Mas que se fossem divulgados, ia ser péssimo para eles. Agora tu gostasse, não é? Doutora Cleide. Sou eu, doutora Cleide. Essa é minha cliente Clara. Prazer, Benedito. Obrigada por receber a gente, seu Benedito. É, a informação que me passaram é que fica no lote 307D. Posso parecer perdido, mas é exatamente isso. Eu tô perdido mesmo. É um esgoto de papéis. Infelizmente, é aí, no meio dessa bagunça. Eu tava achando fácil demais. Thank you.
A senhora está sangrando. Essa sua mamãe, como é que tá? Tá bem? Tá bem, mãe. Tá? Olá, Jane. Oi. Tudo bem, tá melhorando com a sua ajuda. Eu recebi esse envelope lá embaixo, eu tive que assinar. O que diz? Notificação. Terminantemente proibido a pintura da fachada do edifício. A senhora pintou a fachada do edifício? Ela não percebeu que eu pintei a fachada do edifício. Ah, mas saí do carro, Pedro, mochila, correria, eu não... Dou uma olhada agora quando eu sair. Designada em juízo. Mãe, Cleide não é sua advogada? É, ela é a minha advogada. Dê uma ligada pra ela. Eu acredito que isso não vai dar em nada, não, mas dê uma ligada pra ela. Eu vou ter que ir. Ó, só mais uma semana e tudo volta ao normal, tá? Ah, não tem problema. Obrigada, viu? Vai ficar tudo bem. Tem nada, não. Dona Clara? Sim. Se a senhora lembra da gente? Eu lembro. Você é o Josimar, da construtora. Meu nome é Josimar, mas da construtora não. A gente saiu de lá. A gente não trabalha mais lá, não, na construtora, não. Eu achei que devia vir aqui falar com a senhora. Tá certo, pode falar. Eu queria dizer isso pra senhora, que eu admiro muito a senhora. Acho a senhora uma pessoa muito correta. E muito bonita. Josimar, tá bêbado. Eu bebi um pouquinho, dona. Bebi um pouquinho. Mas só um eu não bebi, não. E o que a gente tá falando aqui é um negócio que a gente veio falar pra ajudar a senhora, entendeu? A senhora tá com medo, mas eu sei. A gente veio falar nós pro seu bem. Há uns 3-4 meses atrás, a senhora tava viajando. A senhora tava viajando. E mandaram a gente fazer um serviço aqui no seu prédio. Que não foi nem só a gente, foi todo mundo da construtora. Todos os trabalhadores que estavam trabalhando no prédio aí, estavam no mesmo... Mandaram a gente trazer um material e a gente tava nessa equipe, não foi não? E que material é esse, Josimar? A senhora precisa abrir os apartamentos de cima. Lá do bloco B, aquela área lá que tá é sem 10, luz. É o não, 10... que tá sem luz lá. Então, mas tá... é o apartamento 10 e o 12. Mas o que foi que aconteceu? O que a gente podia dizer, a Sim. gente já disse. A senhora vai no apartamento, abre. Abre os apartamentos. A senhora apartamento, vai ver. Abre, né, os apartamentos. Vê lá o certo. Que tem e pronto, né? A gente vai embora, viu? Não. Mandaram fazer o quê?
Trouxeram o quê? Pra onde? E vocês vão me dizer agora. Ladjane? Chuta! Ô, vovô! Ei! Obrigada mesmo por ter vindo, viu? Isso, tô aqui pra ajudar. Veja bem, acho melhor começar por aqui. Agora tá sem luz. Mas, dona Clara, a senhora tem algum mandado, algum documento? Eu sou advogada de Clara, minha responsabilidade. Então vamos lá. Não vou não, não vou subir não, viu? Não vou nada. Esse aqui? Esse aqui, dona Clara? É, isso aí. Acho bom que você se afaste um pouco, por favor. Certo. Isso aqui vai ser fácil. Clara, acho melhor. Eu vou entrar. Vocês vêm comigo? Oi, vó. Isso é cupim de demolição. Trouxeram pra cá.
pra ir. Desgraçado. Tem mais, né? Tem mais, pô. Na Clara está ainda pior. Eles trouxeram a colônia completa de cupim. Você quer que eu fale ou você prefere falar? Eu falo. Fique à vontade, eles já estão vindo, viu? Bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia. Tudo bem, tudo bem? Bom dia, doutora. Bom dia. Tudo bem, Clara? Vai viajar? A que devo a honra de sua visita? Esse é o meu irmão Antônio. Tudo bem, Antônio? Tudo meu bem? Sobrinho Tomás. Como vai? Tudo essa bem, é Cleide. Tudo bem. Ela é minha amiga e minha advogada. Mas diga, vamos sentar? Vai ser muito rápido. É sobre esses documentos que Cleide e eu encontramos. E deve ser do interesse de vocês. Onde a senhora achou isso, dona Clara? Eu sou a senhora. A senhora, eu vou dizer uma coisa. Eu só queria dizer... Antes, um momento. A senhora quer me dizer... Olha, a senhora quer me dizer o que significa isso, sabe por quê? Porque eu sou uma pessoa educada. Mas se eu não fosse, eu botava a senhora para fora daqui agora. Mas o que é isso? Mas por causa disso? Exatamente. Pode ver. Eu tenho os originais. Posso ver?
Dona Clara, acho que não era nem nascido quando aconteceu isso aqui. Isso aqui não vai dar em nada. Tem coisa que não dá em nada mesmo, mas... Se der uma dor de cabeça pra vocês quando eu publicar esses documentos, eu já fico feliz. Dona Clara, eu não sei se é do seu interesse e do interesse da sua advogada se meter com o nosso departamento jurídico. Bom, pelo tamanho da mesa, o seu departamento jurídico deve ser enorme. É. São muito filho da puta. Que é isso, rapaz? Você tá perdendo a razão? Você tá brincando? Você tá pensando o quê? Que isso aqui é o quê? É sua casa? Respeite. Se não respeitar, eu vou acabar com respeito com vocês. Calma, seu geral. Calma nada. Estão me faltando com respeito dentro da minha casa. Diga. A segunda coisa é que eu sobrevivi a um câncer. Tem mais de 30 anos, sabe? E hoje em dia, eu resolvi uma coisa. Eu prefiro dar um câncer em vez de ter um. Tony, ajuda aqui. O que, que é isso, Clara? Desliga essa câmera. Desliga essa câmera. Abaixa essa câmera. Ele pode filmar, não tem problema nenhum. Sim. Amigo, por favor, desliga essa câmera. Fica tranquilo. Pode continuar. Vai, abre aí. O que é isso? As marcas do meu tempo, meu desespero, a vida num momento, a força, a fome, a flor, o fim do mundo. Hoje trago no olhar imagens distorcidas, cores, viagens, mãos desconhecidas trazem a lua, ruas, minhas mãos. Mas hoje as minhas mãos enfraquecidas e vazias procuram nuas pelas luas, pelas ruas, na solidão das noites frias. Você hoje, homem sem medo, aportam no futuro. Eu tenho medo, acordo e te procuro. Meu quarto escuro é inerte como a morte. Homens de aço esperam da ciência. Eu desespero e abraço a tua ausência, que é o que me resta vivo em minha sorte. A sorte, eu não queria, ajude assim perdida. Eu não queria andar morrendo pela vida. Eu não queria amar assim como eu te amei. A sorte, eu não queria juventude assim perdida. Eu não queria andar morrendo pela vida. Eu não queria amar assim como eu te amei. Escuta, Nelson, teu prêmio está no ar. O teu povo, a tua gente, vem cantando te evocar.
Vivemos nesta terra forte, neste sol do norte, de luz de amor. Sorrindo vamos para a praia, de maiô, de saia, o verão chegou. Em Zé Araújo você tem vez, compre no precinho que ele é do freguês.